Galerinha do YouTube, beleza? Rafael desse aqui, trazendo pra vocês mais um vídeo. E bom, galera, dessa vez eu tô trazendo pro canal mais uma novidade. Bom, galera, vamos pra novidade. Eu vou fazer esqueci o nome. Só sei que eu vou fazer aquilo ali, ó, que tá ali na água, ó. Aqui, ó, deixa eu ver aqui. Tipo de uma fogueira. Uma fogueira. Ó, deixa eu achar outra água, por causa que aqui já tá usado. Vou nessa daqui. Deixa eu achar aqui que eu gostei aqui. De bloco. Isso daqui. Um pouco mais. Tá bom aqui. Agora, ó, nós faz uma cruzinha. Vamos fazer uma cruz aqui. Pega aqui. Tira daqui. Tira. Vou fazer aqui, ó. Aqui. Não, fiz errado. Espera aí, galera. Ó, vou pôr aqui de novo o negócio. Por terra mesmo. Espera aí. Põe aqui. Cadê? Aqui. Depois quebra aqui e aqui. Aqui, ó, já tá uma cruz. Depois você pega a rocha do Nether, põe aqui. Depois você põe cubo de gelo, ponha um aqui em cima. Ó, depois você quebra. Opa, fiz errado. Põe de novo. Você quebra daqui. Tá quebrando. Aí, ó, ficou água aí, ó. Só que deixa eu quebrar o resto. E eu ponho um isqueiro aqui, ó. Então que fica top, né, mano? Top. É uma fogueira debaixo da água. E é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Depois eu acho que eu vou trazer outras novidades pro canal. Eu vou trazer uma trollagem no meu irmão, acho que sábado. Um dia aí. Espero que vocês gostem. Falou, fui.